Galera, beleza? Compadilha, tudo bem com vocês? Moçada, tô no evento aqui, cara. O evento tá diferenciado, hein, gurizão? Olha o João Carlos perdido hoje aqui. Só na veta baixa. Cara, eu vi um golzinho Rally G4. Eu não sei se esse gol é gol Rally G4 de plaqueta. Mas tá bem filezinho. Tá com todas as laterais ali, rebaixado no último. Depois a gente vai dar uma olhada ali. Porque eu não lembro se o Rally saiu duas portas. Se eu não me engano, o G4 Rally era só quatro portas. Mas vamos dar uma olhada ali, não custa nada. Vê como é. Vou mostrar pra vocês dois golzinhos montados, cara. Dois golzinhos, não são GTI nem GTS, eles foram montados no padrão. Esse aqui é um Gol GL original. Esse aqui também, só que esse aqui ele é 1.8 turbo, os dois estão turbinados, cabeçote retrabalhado. Os dois estão turbos. Esse aqui tem ar, a turbina tá lá embaixo. Esse que não tem ar, a turbina também tá lá embaixo. Poderia ser aqui em cima, mas prefiro manter lá embaixo. Os caras estão usando a turbina sem nenhum filtro ali, né, cara? Os caras querem se matar mesmo. Aqui o cara fez inteiro o interior dele com banco recaro. Na verdade, ele tá montadinho, cara. Seria um Gol GTS facilmente. Painel satélite, banco, o volante ali. Volante bolha. Cara, que lindo. Os caras tão muito íntegros, velho. Esse aqui, então, cara, mano. A integridade dos carros, velho. Parece que não tem nem pneu, cara. Esse pneu aqui deve ser o quê? 1,65? Cadê? Não dá pra ver aqui a medida do pneu, não. É um pneu da X-Bri. Me parece que esse golzinho aqui tá à venda, cara. Esse aqui e o GTI que eu já vou mostrar pra vocês aqui. Cara, a roda tá dentro do carro, velho. Dentro da lata. E o drone filmando ali, ó. Ah, você tá doido. A roda tá dentro do carro, literalmente. Olha o tanto que sai aqui da roda, o pneu. Sobra um dedo, cara. Vamos ver se dá pra ver aqui a medida do pneu. Não dá pra ver, não. Cara, o dono dele montou inteiro. Esse aqui ele não quis colocar o banco recaro. Ele falou que o banco recaro é muito duro pro dia a dia, né, cara? Esse aqui é golzinho do dia a dia. Painelzinho moderno, 220, cara, que massa. Painelzinho modelo satélite. Não é o modelo satélite original, mas, cara, olha esse forro de porta como tá desse gol, cara. Tá muito top, velho. Kitzinho multimídia ali dentro. Malícia demais. E o mal tá aqui, né, cara? O mal tá no motor. 1.8 turbo, tá andando com 800, 0.8 de turbo, 800 gramas de turbo. E, cara, você vê que os detalhes do carro, o líquido de arrefecimento zero. Você não vê vazamento, você não vê nada. Agora eu vou pegar informações sobre o GTI aqui, porque tem esse GTI que tá inteiro. Me parece que tá à venda esse GTI aqui também. O GTI Bola, na época, foi o carro mais cobiçado pela galera, era os gols GTI, né, cara? Tanto o quadrado, quando saiu o quadrado, quanto o Bola. O Bola até hoje é um ícone, o quadrado já virou uma lenda, não tem mais nem como comprar, que é muito difícil você achar alguém que esteja vendendo um gol inteiro GTI ou GTS. E eu, assim, você consegue achar montado. Eu prefiro, sinceramente, um montadinho assim, já tá pronto, turbinado e tudo mais, do que pagar, sei lá, 80 mil reais num gol GTI de plaqueta. E você tá doido, velho. Às vezes tendo que procurar muitos acessórios, né, pra deixar ele realmente totalmente original. Se você achar um 100%, é muito caro. Mas olha aquele golzinho ali também, cara. São integrais, estão bem íntegros esses gols aqui. Você tá doido, pra manter um trenzinho desse aqui, cara, é só quem gosta mesmo. Vamos ver se eu acho mais coisinha de frente pra nós aí. Falou! Quem que levou pra casa foi a Forte por votação.